Olá gente, tudo bem? Nesse vídeo eu vou trazer a segunda parte da produção das minhas fotografias profissionais, aquelas fotografias que vocês veem nas minhas redes sociais, como por exemplo no meu Instagram, que é @tamires_cosméticos. Vocês podem ver que eu sempre tenho uma linha de postagem básica na hora de divulgar os meus produtos à pronta entrega, enfim, né? Então eu já fiz a primeira parte dessa produção, que é um ensaio fotográfico. Se você ainda não assistiu, eu vou deixar linkado aqui para você assistir, tá bom? Lembrando que lá eu utilizo, né, alguns equipamentos mais profissionais, mas ao longo do vídeo eu vou indicando sugestões para você que vai fazer a foto com o celular ou com outro equipamento, tá bom? São sugestões para você ter como referência, não precisa seguir exatamente aquilo que eu estou trazendo aqui no vídeo, tá bom? E vamos lá. Dentro da fotografia estilo, que é a fotografia de produto, fotografia de natureza morta, né? Ou fotografia de e-commerce, que a gente também chama, né? Que a gente também identifica. Nós temos uma série de formatos de editar essa fotografia. Eu poderia aqui, por exemplo, somente colocar meu logo e fazer essa divulgação. Porém, no meu caso, como eu uso essa fotografia para os meus clientes, eu posto um status, faço a divulgação comercial de fato, é necessário que as fotos estejam com valores, estejam com preço, porque essas fotos, para mim, significam o meu catálogo online, né? O meu catálogo digital, tá bom? Se eu fosse trabalhar em outra estratégia, eu não colocaria preço, não colocaria muito texto, mas nesse caso, que é como se fosse meu catálogo digital, eu vou colocar preço, tá bom? Aqui, gente, eu estou utilizando o software Photoshop, ele não é aplicativo de celular, tá bom? Ele é um software para computador, notebook, enfim, a gente chama de computador no modo geral, tá bom? Mas você pode atualizar ou adaptar, né, essas técnicas que eu vou ensinar para vocês aqui dentro do seu aplicativo do celular, lá no Instagram Stories, ou se você vai utilizar um editor de fotos do seu celular, você vai adaptar, tá bom? O que é importante você compreender aqui? Quais são as técnicas que eu vou utilizar para diagramar todo esse conteúdo, tudo bem? Gente, outra coisa, essa foto onde eu coloco o preço é uma foto que fica com peso visual, então não é fotografia para a gente ficar enfeitando muito. O próprio enfeite está aqui na foto que eu já fiz, tá bom? Agora eu vou vir com as informações comerciais. Vamos lá, abri aqui a fotografia no Photoshop. Eu não vou entrar em questões técnicas do Photoshop, tá bom, gente? Photoshop é um software mais complexo, ele, por exemplo, para você aprender de fato, exige curso, exige bastante horas e horas e horas de treinamento, então não vou adentrar aqui na parte técnica dele, vou só explicar o que eu estou fazendo para a fotografia, tá? Eu aqui aumentei um pouquinho do brilho, porque eu gosto de deixar um visual um pouquinho mais claro, vai depender da minha imagem também, vão ter imagens que vão estar um pouquinho mais claras que as outras, depende. Mas eu vou fazer esse ajuste básico. Se eu tivesse somente utilizado muitas luzes brancas e eu tivesse percebido aqui um pouco de excesso de tons azuis na minha foto, eu iria ajustar aqui no equilíbrio de cores, eu ia colocar um pouco mais de tons amarelos, ou se tivesse com muitos tons amarelos, eu iria compensar com os tons azuis. Mas aqui eu vou cancelar. Aqui eu vejo que minha fotografia tá numa cor equilibrada, tá bom? Aqui, gente, eu já trouxe o meu logo, eu tenho o meu logotipo comercial. Para você que não tem logo, eu recomendo que você busque um publicitário, busque um designer para que faça esse trabalho da forma mais profissional possível para você, para que você tenha a sua própria identidade. É um investimento? É. É barato? Depende do ponto de vista. Eu, enquanto profissional, eu entendo o profissional de publicidade, né? Eu entendo a importância de você já adotar uma postura profissional nas suas divulgações, de você ter um logo que é exclusivo seu, tá bom? Então, aqui eu só trouxe o meu logo que já estava pronto, e aqui eu também trouxe uma outra marca d'água, digamos assim, que eu utilizo, que é esse textinho pronto aqui, ó, que é o meu @ do Instagram, @tamires_cosméticos, para que eu proteja a minha imagem, que outras pessoas não utilizem a minha imagem para uso comercial, tá bom? Eu sempre comento, tem até lá no meu Instagram, eu tenho um destaque falando sobre isso, que a gente não pode, gente, de forma alguma, tá? Pegar uma imagem de qualquer meio de divulgação, você não pode salvar a imagem e divulgar esta imagem sem autorização do dono da imagem, sem pedir permissão. Tem casos que para você utilizar essa imagem, você precisa fazer um pagamento para o dono da imagem, tá bom? Então, a gente não pode, assim, simplesmente salvar uma imagem da internet e sair utilizando para meio comercial. Isso é errado, tá bom? Eu sei que internet para alguns é uma coisa nova, né? Divulgação na internet é uma coisa nova, Mas a gente tem que saber que a gente não pode pegar a imagem de outras pessoas, outros consultores, etc. e fazer a divulgação comercial, quando você tem aí a intenção de vender, tudo bem? Então, eu só coloco aqui o meu arroba aqui para proteger e também para identificar, né? Criar essa identificação com o meu cliente, que ainda, se porventura ele não conhecer ainda o meu Instagram, já tá aqui o meu arroba junto da foto. Daí, vamos lá, gente. Vamos supor que esse kit aqui tá na oferta, né? Ele deu um preço por outro. Então, eu vou colocar a minha tagzinha de promoção. Eu vou colocar aqui um retângulo vermelho, porque as cores vermelho, laranja, são cores que, para nós consumidores, né? A gente já remete... Opa! A gente já remete a promoção, né? Um preço novo, um preço diferenciado. Eu coloquei aqui, então, um retângulo vermelho, você pode adaptar aí dentro do seu software, dentro do seu aplicativo que você estiver utilizando, tá bom? Aqui eu vou digitar a palavra promoção. Gente, vocês podem reparar que a minha imagem, ela tá bem grande na tela e eu tenho esse espaço à direita aqui, que a gente chama de área de respiro, tá bom? Eu tenho esse espaço para eu trabalhar o texto. E esse espaço eu já tenho que planejar ele na hora da minha fotografia. Então, vocês podem ver que a própria fotografia já tinha aí um espacinho. Eu já deixei esse espacinho reservado para o meu texto. Vou diminuir um pouquinho. Tem imagens que eu deixo esse espaço livre aqui até um pouco maior, que quando é foto de kit tem a embalagem, né? Então, ela toma um pouco de espaço. Aí, beleza. Criei aqui minha tag de promoção, que é uma identidade que eu sempre gosto de manter quando eu vou falar sobre algum item que está na oferta. Aqui, gente, deixa eu já diminuir esse texto, senão a gente não vai enxergar. Aqui eu vou escrever algumas informações necessárias sobre esse kit. Nem sempre eu sigo tudo que a Natura coloca na revista, porque... na internet, as pessoas não gostam muito de ler, né? Não é, a gente não tá ali para ficar lendo. E, então, quanto menos texto você puder colocar, é melhor. Então, vou resumir um pouco, tá? Vou colocar aqui, ó. Opa, tava com caps lock. Aqui eu coloco creme 400 ml, mais caixa 5 sabonetes, body splash 200 ml, mais embalagem de presente. D. Vou seguir o que tá na revista ciclo 9, tá bom? Mas eu sempre adapto. Passou o ciclo 9, não necessariamente esse presente precisa estar na oferta ainda. Tá? Esse kit vai estar por R$ 89,90. Daí tá. Primeira coisa, eu vou alinhar. Esse texto tá muito grande. Eu vou diminuir bem. E uma coisa que eu particularmente gosto de fazer é o preço final que o cliente vai pagar, eu sempre aumento. Tá vendo? Ó, R$ 89,90, eu vou aumentar esse texto, ó. Posso aumentar até um pouco mais. Tá vendo? Porque a pessoa bate o olho, então... tem um monte de informação, tem um monte de texto escrito. Ela vai prestar atenção naquele texto que ela mais tem interesse, né? Se ela gostou do kit, ela vai ler todas as informações e vai acabar na onde? Onde que o olho dela vai acabar? Pum, vai acabar aqui, ó, no valor final, tá bom? Então, vamos lá. Presente Natura. Todo dia, framboesa e pimenta vermelha. Poderia ou não fazer essa quebra de linha, né? Poderia também ter deixado todos numa linha só. Vem um creme 400 ml... caixa 5 sabonetes, body splash 200 ml, mais embalagem de presente de tanto por tanto. Aqui, por exemplo, se você tem uma condição especial, se é dinheiro, se é cartão, você pode diferenciar, você pode utilizar emoji, você pode fazer da maneira como você achar mais interessante, tá? Então, aqui tá o meu texto, eu posso diminuir um pouco mais ainda, porque sempre que aqui tem muita informação a ser escrita, então eu tomo mais cuidado, eu diminuo um pouco o texto. Aqui eu gosto de manter, vocês estão vendo aqui, ó, na parte superior e a parte da direita, eu gosto de manter um espaço bem parecido, mesmo, a mesma distância de margem, eu gosto de manter. Vou só subir um pouquinho em ambos os lados. Então, aqui eu tenho a parte do kit, né, a fotografia dele. Aqui, sempre alinhado alguma parte reta que eu encontre na minha imagem, eu tenho o meu arroba, perdão. Neste cantinho eu tenho o meu logotipo, numa área de respiro. Aqui eu tenho a tag de promoção com o fundo vermelho, preenchimento vermelho. Aqui eu tenho a descrição do kit e aqui eu tenho o valor. O que eu tenho que tomar cuidado? Vamos supor, no ciclo 9 está esse preço. E daí, quando chegar no ciclo 10, vamos supor que volta para o preço normal, não vai ser mais promoção. Então, eu removo a tag. Então, eu aqui, vai voltar a 125,70. Clico duas vezes aqui. E pronto, esse é o preço. Certo? Então, não precisa mais ter a tag de promoção, porque não é mais promoção, é o preço normal. Tudo isso dá 125,70, segundo a revista da Natura, tá bom? Então, é isso, gente. Basicamente, fiz a fotografia, deixo sempre esse espaço, eu gosto sempre de trabalhar mais o espaço da direita, deixo esse espaço da direita e na parte superior livre para que eu possa inserir o texto. E daí, eu vou salvar essa imagem como JPEG ou como PNG, para que eu consiga divulgar esta imagem nas redes sociais, tá bom? No WhatsApp, distribuir aos meus clientes, tá bom? Então, gente, sigam essas dicas, né, essas técnicas de texto, de diagramação, enfim, e adaptem para o recurso que você tem, tá bom? Se você não tem Photoshop, que eu entendo que é um software profissional, é um software pago, enfim, não se preocupem, vocês têm total condições de adaptar, né? Se você já fez a fotografia, tá aí com meio caminho andado, então você vai para o software, para o aplicativo que você tenha disponível, e você finaliza a sua imagem bem bonita, bem bacana, para você distribuir aos seus clientes, tá bom? Se você gostou, deixa um like, se inscreve aqui no canal, compartilha com seu amigo, com sua amiga, que também quer saber como é que faz essas imagens para divulgação, tá bom? E se você fizer, me marca lá no Instagram, @tamires_cosméticos, comenta lá que você viu aqui o vídeo e que você também experimentou fazer, tá bom? Vou adorar saber que estou ajudando vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!